Boas, malta. Estamos a 2 dias do Estrela Açora. Ontem recebemos o um mail de confirmação que a prova realmente foi deliberada para ser realizada pela Delegada de Saúde da Cova da Beira. Era uma situação que esteve muito pendente, porque ao início queriam obrigar os atletas a fazer um teste de Covid no período de 48 horas antes das provas, como se faz no futebol, só que o trail não tem o poder económico que tem o futebol, e neste caso os atletas é que iam ter que pagar do próprio bolso o teste, o que não é fácil. Depois também havia aquela incerteza de se o resultado do teste ia sair dentro desse prazo, das 48 horas, porque podia-se fazer o teste e o resultado só sair depois de 48 horas, depende do sítio onde se fizesse. Como o mundo da corrida fez algumas alterações ao protocolo Covid, a delegada aceitou e a prova vai-se realizar. Entre os quais as partidas que eram para ser de 10 em 10 atletas e 2 em 2 minutos, passou a ser de 5 atletas e de 5 em 5 minutos, para evitar que haja aglomerações. Por causa deste estado de contingência, neste momento só pode estar aglomerações de 5 pessoas em espaços abertos. Então foi a maneira que se arranjou de contornar isso. Além disso, está mais ou menos a mesma coisa que temos visto até agora. 200 metros depois da partida já se pode tirar a máscara. Até lá é andar sempre de máscara, nos abastecimentos também é andar de máscara, ter cuidado quando for para ultrapassar, tentar ultrapassar o mais afastado possível. O único senão foi um menos mal, mas que para quem fosse fazer os 22 e os 15, a prova foi cancelada. Isto porquê? Porque ia haver muita gente a aglomerar nesses trilhos. Então, o mundo da corrida decidiu suspender essas provas. Quem estava inscrito nos 22 ou nos 15 poderá ir a outra prova realizada pelo mundo da corrida. Dentro do possível, foi o menos mal. E tendo em conta isto, agora é correr. Uma música que nos obriga a todos a pensar quem vai começar agora, quem vai começar a seguir. No início do mês de março, muitos de nós ficamos privados de correr, de fazer aquilo que mais gostávamos. Nos últimos tempos podemos voltar a fazê-lo e hoje será de novo um grande dia para isso. 100 km, um enorme desafio nesta serra mítica, neste que será mais um campeonato nacional mítico. E isso é aquilo que é importante que todos vocês pensem a cada metro e a cada momento, que para lá da competição, para lá de cada momento, este é mais um desafio, mais um campeonato nacional mítico. Pena que este campeonato nacional merecia uma melhor organização. Esta prova de 100 km era para decidir o campeão nacional de ultra endurance. Vamos nos preparar para a partida, preparar para iniciar aqui os 100 km. Vamos só confirmar que estamos aí prontos, prontos, prontos para termos os primeiros 10 atletas a partir, os primeiros 10 atletas a iniciarmos aqui o Campeonato Nacional da Trail Ultra Endurance 2020. Vamos a isso então. Boa prova a todos e em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa prova para todos. 100 km, Campeonato Nacional da Trail Ultra Endurance. E vamos já passar a chamar o próximo grupo. Helena Marques, a Sandra Simões, o Pedro Lemos. Afinal, as partidas foram com 10 atletas e não com 5, em duas linhas de 5, em que os pinos marcavam a posição de cada um dos atletas. Para seguida fazermos a partida dos restantes atletas que nos faltam para iniciar a prova. Vamos a isso, atentos, atentos a esta contagem. 5, 4, 3, 2, 1. Boa prova para todos, vamos lá. 100 km. Vamos lá, Marta. Já para a frente.
esta prova começou mal logo na entrega dos kits e do dorsal. Eu nunca tive tanto tempo para levantar um dorsal. Atrasou de tal maneira que a prova teve de ser adiada das 8 para as 9 da noite. Não percebo qual planeamento é que foi feito, porque se a prova era na Serra da Estrela, se os atletas iam vir de longe, era provável que uma parte deles fossem concentrar-se ali a partir do meio da tarde. E só ter uma fila para entregar dorsais foi muito pouco. E ainda por cima, durante a semana foi necessário alterar o percurso e o track, mas por causa da tempestade Bárbara, mas só no próprio dia da prova, às 9 horas, é que a organização disponibilizou uma última versão do track. Eu, por exemplo, essa hora já estava a caminho da Serra da Estrela e já não vi esta publicação. Sim, força. Este é o primeiro abastecimento. No pior, este foi o último abastecimento. Aqui é o primeiro. Não sei se estão recordados no vídeo do pior. Sem tapete? Não. Não há controle? Nós aqui estamos a fazer o percurso inverso ao do piódão. Agora é descer para a seguir começar a subir. Até mesmo, vamos fazer aquela subida que no pior não foi descer. Não sei se estão a ver ali as luzes frontais. Isto está mesmo ao contrário do pior. Chegar ao segundo abastecimento. Também foi abastecimento do piada. Chegar a Teixeira de Baixo, terceiro abastecimento. Estive aqui no vídeo do meu Deus, como podem ver. Apaguei a luz, mas não vi. Não devia ter apagado a luz. E agora daqui vamos para o corte e quarto abastecimento. Eu não vou parar aqui, vou seguir. Aí, tapeta!
Aí tapete ao registro. Há tapete ao registro? Não. Então vá. Vamos agora para o corte. Boas malta, estou quase a chegar ao corte. Mas eu estou farto desta pouca vergonha. Estão aqui a ver? Não há fita. A fita está ali à frente. Em vez de estar aqui, aqui ou aqui, está ali à frente. A sério, eu estou cansado de andar a fazer caça à fita. Eu ainda tenho tempo para passar o corte, epá, mas não vale a pena. Já não é a primeira vez que isto me acontece com o mundo da corrida e estou cansado. Aliás, nem sequer é fita ali. Aliás, olha, nem sequer sei se é para baixo ou se é para cima. Este troço entre Teixeira de Cima e Alvoque da Serra não tinha quase de fitas nenhumas. Vou chegar ao corte com 10 horas e 17 minutos, prova. O corte é às 12 horas e meia de prova, mas eu vou ficar por aqui. Chega. Como podem ver, atletas também de Espanha, dos 180, também estão a reclamar de que a prova estava mal marcada e fitada. E, no cima, tendo em conta a experiência que tive no fim de semana passado em Espanha, realmente o mundo da corrida tem que aprender de uma vez por todas a marcar e a fitar provas. Até mesmo dentro do Alvoque que eu tive de estar a perguntar por indicações. Sempre para Cláudio. Sempre aí acima. Lá em cima está a ver aquele sinal. Sim, sim. De... uma fitazinha, de cortar à direita. Se for subir outra vez já está lá. Está bem, obrigado. Obrigado. Como podem ver, fita nem ver. É assim, é muito fácil marcar mal os percursos e dizer, sigam o track. Isso é preguiça, a meu ver. Não é ter brilho no trabalho. Eu, semana passada, tive uma prova em Espanha. Eles podiam fazer exatamente a mesma coisa. Já tive um bom banho, também podiam fazer a mesma coisa e não o fazem. Marcam bem os percursos. Já tínhamos as provas noutras organizações e também marcam bem os percursos. Não tem esta atitude preguiçosa de marcar mal os percursos e dizer sigam o track. Mas pronto. Uma coisa é no cruzamento ter que virar para a esquerda ou para a direita. Agora, em caso em que os caminhos estão na mesma direção e só muda um subir e o outro descer, só depois de uma pessoa entrar numas opções e começar-se a afastar-se, né? Se os caminhos não forem muito paralelos, é que o relógio começa a dar conta que estamos fora do track. Pois só quando nos afastamos cerca de 100, 200 metros do track é que o relógio vibra, a dizer que estamos fora do track. A organização desculpa-se sempre com o track, para as más marcações que faz, mas não é fácil ir a correr alta velocidade num percurso de noite cheio de pedras soltas e ao mesmo tempo estar a ir olhar para o relógio para ver se estamos no track correto. Ou ir num percurso cheio de ramos e de galhos, muito sujo, e ter atenção para não cair e ao mesmo tempo estar a olhar para o track a ver se estamos no caminho certo. Se eu quisesse fazer provas de orientação, ia fazer orientação, não ia fazer trail running. Em relação aos abastecimentos, o abastecimento da base vida aos 55 km, sendo base vida, era onde os atletas iam estar mais tempo, mas em termos de quentes, a única coisa quente que tinham era chá. Meteram a sopa no abastecimento anterior, em Teixeira de Baixo, mas no abastecimento onde as pessoas iam passar mais tempo, por ser a base de vida, só meteram chá quente. Em termos de comida quente, também não havia nada, era só comidas frias. Apesar de terem avisado com antecedência, e aí estiveram bem, dito isto tudo, eu vou dar nota 1 a esta prova. Se era para organizar a prova nos termos em que ela foi organizada e com aquilo que ofereceu, tendo em conta que é uma prova que custou 55 euros,
Eu acho que não valeu a pena e foi muito mal organizada. E não aconselho esta prova a ninguém. E a única boa decisão que eles tiveram foi cancelar a prova dos 180 e dos 100, quem ainda estivesse na prova, devido ao agravamento das condições climatéricas.